Eu sou mágico. Na cueta, na tática, por exemplo, lá, por um pulso da pica, negativo na piroca, meu pota por lá, de tipo, roto, pulso da pica, negativo na piroca, meu pota por lá, de tipo, pulso da pica, negativo na piroca, meu pota por lá, de tipo. Que tu quer então? Toma, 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 toma. Essa batidinha é maneira.